Você conhece o boldo? Sabe para que serve? Apesar do seu gosto amargo, o boldo tem muitos benefícios, que pode aliviar desconfortos no estômago, fígado e intestino. Ele ajuda naquela sensação de estufamento, enjoos, arrotos, ajuda a reduzir gases, dores abdominais, melhora a digestão lenta e alivia os sintomas da ressaca. Não deve ser consumido por crianças, idosos e gestantes. Para mais dicas maravilhosas como essa, escreva nos comentários. Eu quero! Uai, seu app de vídeos curtos.